Traga tuninhos para mirarem, ó. Agora temos cavalo grande para mirarem, passar um tempinho aqui com a nossa fazenda. Eco para vocês. Fazenda aberta todos os dias. Eco rico, easy. Um pouquinho mais, ela outra. Um boi, uma hembra. Boa para cá, fazenda aberta todos os dias. Venha trazer seus filhos para mirarem animais bicos. Mira eles, que coisa linda. Tem a irmãzinha dele também, a sister. Temos diferentes tamanhos para você. Fazenda aberta todos os dias. Aproveite o inverno e traga turinhos para passear e mirar animais bicos aqui.